Quando o domingo começa, ele começa com a ressurreição de Cristo. Maria Madalena corre, juntamente com outra Maria, e vai ao sepulcro. E tudo o que acontece na história está ligado a um propósito. Exemplo, o pecado entrou através de uma mulher. O homem também teve participação do pecado, mas a primeira pessoa a pecar foi a mulher. A mulher trouxe a vergonha com o pecado. Eva foi seduzida pela cobra e foi influenciada ao pecado. Por causa da mulher, existiu esse sentimento de vergonha e desonra durante muito tempo. Aí você vai perceber lá na frente, primeiro, Jesus restaurando a honra da mulher. Porque a Bíblia diz que o Salvador vai nascer de uma mulher. Segundo, a primeira pessoa a ver o sepulcro de Jesus vazio foram mulheres. Então, o próprio Deus já estava escrevendo a história que ele iria transformar a vergonha em glória. Que ele transformaria o tempo de vergonha, o tempo de humilhação, aonde o próprio pecado desgraçou o homem, aonde o próprio pecado levou o homem à queda, à desgraça, à destruição. Mas através de Cristo, ele restaura o homem da sua condição de pecado e faz agora ele se tornar filho de Deus.